Prontinho. Nossa. Chegamos, terra firme. Esse voo é em homenagem ao aniversário da Adriane. É Adriane aí. Pereira. Parabéns. Homenagem à terceira do Brasil de marcha atlética. Parabéns pra ela, valeu. Da homenagem a Maria Rosa Pereira, minha mãe, de 97 anos. É isso aí. E também em homenagem à jornalista Cris Oliveira, de Brasília. É isso aí. Em homenagem a Deus. E a primeira homenagem a Deus, a Jesus Cristo e ao Espírito Santo. Amém. Amém. Valeu. Muito bom. Toma. Toma. Acaba de filmar aí. Pode acabar de filmar, depois a gente corta. Vai filmando. E aí, curtiu? Beleza. Muito bom. Terminar de filmar aqui. Não, tá filmando já. Muito bom, tá filmando. Parabéns pelo seu voo. Obrigado. Foi o grande voo em cima de Brasília. Em homenagem ao aniversário da Adriane Pereira. O papel. Segura aqui. Vou correr de volta. Faz criança. Você vai fazer outros hoje? Não. Não mexe, tá filmando. Aqui do lado aqui, ó. Tem outro. Tem nada aí não. Tem nada nesse não. Chega mais perto. Mais perto. Ai, tem coisa. Mais perto. Eu fiz esse aqui. Não. Ai, tem de ligar. Senão pode dar errado. Se ela parar, ela dá errado. Ela não salva. Abaixa. Abaixa pra ficar. Pra não pegar o chão. Ai, tem que descoisar, pai, o vídeo. Abaixa pra não pegar o chão. Se com o vídeo coisar, você vai perder tudo lá em cima. Dá logo. Abaixa a margem. Pai, tá abaixada, pai, tá aparecendo o chão. Eu não quero que pegue o chão, não. Não tem como. Pai, vai. Você desliga o vídeo aqui, senão. Então. Desliga o vídeo. Não se aperte. Desliga o vídeo, pai. Desliga o vídeo pra não dar errado, pai. Desliga pra não dar errado. Desliga atrás e voltou.